fachada do prédio. A seguir, o intérprete fala em português e Libras. Tudo bem? Eu sou Adriano, sou intérprete de Libras, aqui do Centro Cultural do Banco do Brasil em São Paulo. E eu vou contar para vocês um pouco sobre a visita acessível que nós temos aqui. Primeiramente, eu gostaria de falar sobre a visita para surdos. As pessoas surdas vêm, frequentam aqui o ambiente e conhecem detalhes sobre a história do prédio, desde quando foi fundado aqui, quando era Banco do Brasil, até hoje, que é o Centro Cultural do Banco do Brasil. Na parte interna do prédio, com detalhes em dourado, uma mulher do projeto educativo recebe visitantes se comunicando em Libras. Também nós temos a Contação em Libras, que é uma garota surda que conta histórias em Libras para os surdos e também para ouvintes, com tradução simultânea para a língua portuguesa da língua de sinais. Muito lindo! Esse filho era muito lindo. E o seu nome foi Narciso. E o sinal dele é este aqui, Narciso. Hora da contação. Todas as mulheres, ninfas, elas, quando olhavam para Narciso, ficavam apaixonadas por Narciso, ficavam paquerando Narciso e o seguia por onde ele fosse. Também nós temos aqui a visita para cegos. Como é essa visita para cegos? É uma visita sensorial. O cego vem, ele conhece o prédio, primeiramente, aí nós apresentamos vários materiais, coisas da época que o banco foi fundado, até materiais de hoje, para ele estar tocando, estar falando como ele se sentiu. Às vezes nós até colocamos assim, cheiro de café, para explicar um pouco na época dos barões do café que frequentavam o Banco do Brasil, até se transformar hoje no centro cultural. Em frente a um dos cofres antigos do banco, o grupo com três surdos é guiado pela dupla de educadores. Sejam bem-vindos. O Centro Cultural do Banco do Brasil ele fica na rua Álvares Penteado, número 112, no centro de São Paulo.